Olá, meus amores, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Residência Maldita, parceiro. Vamos que vamos. Vamos ver como é que. Mano, vamos ver como ficou esse trem aqui, velho. Eu tomei até um susto quando eu abri aqui o Rainbow Six. Falei, caraca, será que eu tô tanto tempo sem jogar Rainbow Six assim que teve nova atualização aí, nova season, eu não tô sabendo de nada, Léo? Então, ó, vamos fazer o seguinte: larga o dedaço no like. Compartilha esse vídeo cabuloso para o máximo de pessoas que vocês conhecem e se inscreve, meu. Se inscreve, que o bagulho é louco. Tamo junto? Brincadeira à parte, vamos que vamos naquele pique, mano. Eu quero só ver como é que ficou esse mapa. Estilozinho, aquele climazinho Halloween, tá ligado? Aquele bagulho meio tenso. Vamos só ver. Eu abri um Alpha Packzinho ali e tirei uma skin da arma da Valkyria. Na defesa, eu vou tentar colocar ela. Vamos ver. Demorou, galera? Vamos que vamos, hein? Lembrando que eu não tô jogando muito tempo. Tem um tempinho já que eu tô meio bugado aqui no bagulho, meu. Vamos que vamos. A gente tá jogando aí, ó, Ashe, Ibana, Buck, Termite Recruta. Agora uma coisa que. Agora que eu me liguei, mano. Cinco operadores só que dá pra escolher? Sei não, hein? Ah, cinco operadores? Será que é normal isso, velho? Você precisa utilizar seu drone para localizar as Tá bom. bombas. Vou. Caraca, meu irmão. Bagulho cheio de neblina, velho. Ah, pera aí. A lua tá mega cheia, né? Opa! Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Abóbora. Esse carro aqui é assim mesmo? Eu não lembro. Inserção em 10 segundos. Abóbora. 5 segundos para inserção. Aparente. Cara, tô achando. Será que é o. Como é? O desativador foi recuperado. Vá Mano, até será que é meu brilho que tá bugado, velho? O desativador não está mais sob sua guarda. O Não desativador tá foi não. desativado. Caraca, mano. Como é que eu vou jogar assim, nego? A bomba foi Não, tá trolando, cara. desativação. Meu Deus, mano. Caraca, como é que enxerga isso aqui, velho? Mano, na moral, eu não falo nem nada, velho. Eu não falo nada, mano. Eu não falo nada. Eu não falo nada. Eu errei. Eu errei essas duas chocadas. Beleza. Show de bola. Show de bola. Meu amigo, pô, tá dando pra enxergar direito não, né? Repondo carregadores. Pablo Escobar tá com medo. Um agente aliado restante. Nossa. Marca a janela, cadê isso? Aparecer naquela janela ali mesmo, tá mirando. Caraca, viu a estátua ali, mano? Estátua demoníaca, velho.
Pô, naquela facada lá, acho que eu demorei, mano. Achei que fosse pegar de longe, vou dizer de pertinho mesmo. Vai lá, meu filho, casa lá, relaxa. Segundos restantes. Um agente das forças inimigas. Boa. Inimigos neutralizados. Aliados. Boa, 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 boa. Caraca, mané. O cara varreu geral. Caraca, a estátua de um morcego ali em cima. Morcego, será que é aquilo, mano? O jogo tá sinistro, hein? A interface aí ficou legal. A interface que fala, galera? Acho que é a interface, né? Aqui, aqui, vamos ver a Valkyria. Aqui, ó, esse aqui que eu peguei, ó. Aqui, esse bagulho aqui, é bonito, hein? Ó, é bonito, tá, nego? Aqui foi da Páscoa, acho, não foi? Vambora. Caraca! Violenta, hein? Pô, aquela da facada lá, sério mesmo, tô brisando até agora, mano. Ô louco, mano. Pá, bubu, bu, pá. Tô devendo a vocês, né, galera? Eu sei que eu tô devendo a vocês. Muita calma nessa hora. Muita calma. Sei que vocês estão curtindo os outros vídeos que tem colocado aqui no canal. Teia de aranhas, caraca, que tem no jogo agora, mano. Comunicado, os inimigos acharam uma bomba. Protegendo a parede! Comunicado, a área da bomba foi comprometida. Parede fortalecida! Fechar aqui que vai saber, né? Reforçando a parede! Restam 10 segundos. Recarregado. Os inimigos recarregaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Ativada e apostas. Comprometida. Chupa, cachorro. Eu não imaginei que tu fosse fazer isso, cachorro. Nova gravação, ok. Aqui. Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Destruam-no. Desativador localizado. Livre-se dele. Ainda resta um agente inimigo vivo. Boa! Acabou que eu fui a isca ali, né? Meu amigo! Meu Deus do céu, mano. Fiquei nervoso, Léo. Fiquei nervoso. Tô um tempinho sem jogar Rainbow Six, mano. Jogando só Forza agora. Agora peguei o Forza 7. Vocês viram o vídeo que eu coloquei ontem, né? É, esse vídeo tá saindo hoje, que você tá vendo aí no dia 26. Eu gravei o vídeo no dia 24 e lancei no dia 26. Que é meio confuso, mas dá pra entender, Léo. Não vem querer baralhar minha mente, não. Então, eu peguei o Forza 7 e tô animado, mano, pro joguinho de corrida. Aí, como é que você vem pro jogo de tiro? Rainbow Six. Não, pô. É, foi isso mesmo. Ontem. Ah, mas já me perdi já, meu.
Não, ontem foi o Forza 7, é isso mesmo. Eu tô ficando maluco. Caraca, aquele da C4, hein? Foi flechado, mano. Na hora que ele jogou, eu deduzi. Vou fazer o quê? Das duas, uma. Ou ia matar ou ia morrer. Deu bom. Aí, galera, eu queria saber de vocês. Olha aqui, ó. Vou mostrar aqui a parada pra vocês rapidinho. Aqui, ó. Os jogos que eu tenho no Xbox One são esses aqui, ó. Que eu já tenho instalado, tá vendo? Aí, ó. Então, deixa nos comentários aí qual jogo que vocês querem ver aqui no canal. Beleza? Não custa nada, né, mano? Aí, pausa o vídeo rapidinho, dá uma olhada nos jogos que eu tenho. Volta o vídeo rapidinho, pausa. E vê lá os jogos que eu tenho. Deixa nos comentários aí. Só deixar o nome do jogo que eu já tô ligado. O que vocês estão dizendo, demorou? Seu drone achou uma bomba. Bota a hashtag e o nome do jogo que vocês querem aí. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone tem que pegar aquele termite lá, mano. Caraca, o assovio no jogo, mano. Tô achando que é algum play que tá assoviando. Caraca, tá amarrado, em nome de Jesus. O desativador foi recuperado. Isso. Você localizou uma. Não dá bom, não, hein? Até lá e desative. Tá amarrado, em nome do Senhor Jesus Cristo. Você é maluco, cachorro. Vai me quebrar. Os tímpanos. Liberado. Vou ativar. Vai tomar uma dronada aí, vai. Era muito dura, eu não tô satisfeito, tipo assim, eu não estou jogando com o cara. Sobrevivente. Chorou, chorou, bebê. Pode vir o zumbi que nós destrói, mano. Vamos que vamos naquele pique. Então é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, tá com o dedaço no like, compartilha para ajudar na divulgação do canal. Que é isso, mano. O Termite tá... Meu amigo. O bagulho tá assustador, Léo. Até a próxima e fui. Tá maluco, mano.